Agora sou eu. Vai, já tá. Puta, não vais fazer cocó durante uma semana. We see differently. Pois, notamos uma diferença, sinceramente, notamos aqui uma diferença. Aonde? Na parte do 17. Porque nós só vimos o FIFA 16. Vamos continuar. Agora voltar à floresta. Agora o Luizinho vai ser picado. Complicado, está a ver? Ele é empregado de jeito. Aquele é empregado de jeito. Campeões, campeões, nós somos campeões. Campeões, campeões, nós somos campeões. O senhor sabe por onde é que foi a bola? Não sei. Fiz cocó! Olha no que deu! Lutei contra um javali! Olha no que deu! Conquistei um monitor! Olha no que deu! Olhei! Olha no que deu! Temos que abrir esta aqui. Ah, ok. Já está. Ah! Uou! Shit! Chubei! Faz. Tens de dizer aqui um bocado de parkour. Parkour. Ok, falhámos no parkour. Shit! Bora. E GG. Pronto, já está feito. E pá, também fiquei assor. Sai fora! Mau. Eita! What the fuck? Shit, man. Ah, não, mano. Não, isso não é PlayStation 3. Mano, isso é um jogo da PlayStation 3, que é terror. Oh, you touch my tra-la-la. My ding-ding-dong. E bem, produtores, finalmente os jogos já foram decorridos. Basicamente, ou podem até cortei já o cabelo. E sim, produtores, e sim, perdi. Mete cá por cima, isso. Golo, estava a ver que não. Tu ainda ficaste à procura da bola, vai. Lá está o primeiro golo. Tiago Bexiga, de clube de futebol és. Eu sou do Sporting. Por favor, não insultem, ok? Sou só do Sporting. Espero que ele não me tenha destruído a casa. Outro creeper. Estás a gozar. Oh, desisto do jogo. Tchau. Já não quero jogar mais Minecraft. Zá, bro, já sabia, eu já sabia, o carro não arranca logo, man. O Eta está a morrer. Olha lá. Vai para o inferno. Ih, morreu. Carvalho, mete ali para o babacar. O babacar, história de longe. O primeiro ano que cá estou a adorar. Comunicação entre as pessoas, tudo. O evento está a ser um espetáculo. Eu nunca fui entrevistado com tamanho. Equipamento por trás das câmaras está brutal, eu estou a gostar bastante. É melhor que o meu, eu devo dizer. O que é que está a deixar do grande Iberanime? Eu já tenho tido a oportunidade de aparecer nos últimos anos, na altura numa sala bem mais pequena,
E eu estou deslumbrado, pelo menos pela quantidade de coisas novas que tem. E lá está, pelo espaço também que tem. E estou a gostar bastante. Não! Boa, boa. Ai, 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 não, não, não! Bem, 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 calma. Caneco, mano, sou grande ninja, velho. O Xunga. Cocô! Não, estás com muita mania, Então? Estás com muita mania e estás marcado assim para quê? Talvez. Achas bem? Talvez, desculpa. Agora desculpa. Desculpa, desculpa. Vai fora a tua esfera então. Não! Vou fazer não! Não! Vou fazer não! Espera. Não, não, vou fazer espera. Não! Não! Agora imaginem os livros. Todos os livros têm um título, certo? Ninguém vai meter um livro, o romance de Romeu e Julieta. Olha no que deu. Epá, o que é que deu? A pessoa vai ler, ah pois, os dois morreram. Epá, fantástico. Ai velho, o que é essa cena, velho? What the fuck, mano? Mano, estou-me a arrepiar, boé, vocês não têm noção, mano. Eu estou-me a arrepiar na cara mais, não estou a olhar para os braços, não. Os braços são um bocadinho... Ah! Ah, não vi, olha, boa. Ora, aí está. Shit. Tira. What the fuck, velho? What, mano? What? Grande youtuber. É, pá, obrigado, Dio. Existe um problema. Com 4 anos de YouTube, vai quase 5 agora. Com qualidade para milhões, apenas está com 1865. Yeah. Olá, senhor, tudo bem? Posso falar um bocadinho consigo? Só um bocadinho, se faz favor. Tudo bem? Tudo bem? Tudo isso, peace. Eu sou um indiano, vim aqui para Portugal de cerca de 2 anos. Eu estou aqui a vender um caderno cerca de 2 euros. Se você comprar mais outro, para receber 4 euros de venda. Tem aqui uns cadernos, tem muita coisa aqui dentro. Você pode comprar. Deseja comprar, senhori? Não sei. E bem, perdedores, já vi os resultados? E sim, perdedores. A Rússia ganhou. Tumbas, a Rússia ganhou. A Polónia ganhou. E, finalmente, a Croácia empatou. Esta é a última e vou marcar. Two thousand years later. Tauas, vá lá, que sai o Fi. O Fi, é a única coisa que eu penso, o Fi, vá lá. E, ok, nada mal, um chute muito espetacular, exatamente quem é? Quem é? Eu, olha! Inzaghi, ok, um atacante, bom, 1.84 overall, estamos já a contratar. Essas calcinhas com suspensórios, foda-se. Mas que é para um circo. Então? Para segurar a gaita. É isso mesmo! O outro guarda-redes também sofreu, não pelas mãos do fantasma, mas sim pela bola. O seu braço foi quebrado, mas o mais estranho é que o seu braço passou pelas redes da baliza e pelo poste. Vamos ver a repetição. Só o facto do espaço ser maior diz tudo. Pelo menos aqui não andamos parecidos com uma lata de sardinha. Isso é uma verdade. Pá, o Anicomics 2016 está a ser fixe, meu. Cheguei há pouco, isto aqui está super bem organizado. Estou a encontrar aqui bué de cosplays bacanas. Pá, e agora é ver o que é que vai acontecer mais, meu. Já está. Calma, calma. Não vais à cama, não vais à cama. Isso. Não vais à cama para tu matares, não é o palhaço. Pois.
Proteste da água. Odeias quando soltas o teu cocó e ele bate na água e depois salpica para o teu rabo? Esse problema acabou. A solução é cobrires o buraco da sanita com o papel higiénico. E pronto, já podes fazer cocó à vontade sem sentires a água a bater nas tuas nádegas. Oi, vai mexer. Não, por acaso não foi mal. Ah, sim, fazer força não. Ah, bom, não, não. Ah, sério? Por acaso, olha, funcionou. Tem que testar, tem que testar. Ok, bem jogado. E GG. Vamos nessa, vamos. Este gajo está a lutar tudo. Toma, olha, toma, toma. Ah, estamos na. Estamos na favela. E bem, pedadores, já está a os resultados. E novamente, perdi o placar. Bora! Não! Pensava que tens marcado com o pé, meu! A sério! É do Benis. Viram o dinheirinho que eu gastei todo? É isto, nestas porcarias. Rodrigues, mete para aqui para Sanches. Sanches! Ora aí está! Remate Sanches! Ganda gol! Pá! Já está! Primeiro gol, perdedores! Sanches! É isso mesmo, meu tropa! É isso! Grande golaço! Man. Eu vou postar no verde, Fónix, vou postar no verde, vai ser agora verde. Vou fazer macumba agora. Man, Fónix, está complicado. O senhor Javardo a beber o seu copinho de água. Este foi o Sr. Javardo. Epa, partiu a porcaria do pau. Epa, poxa, pá. Por amor de Deus. Ai, recoil, peraí. Mano, o gajo não morreu. What the fuck? O gajo ainda cai dali e não morre. Ai, tá bem. É, pronto, eu não, como não tenho alternativa, vou meter a 10. Estou. Sérgio, sou eu, Rafael Lyon. Olá, Rafael Lyon. É assim, vais fazer o plano B. Certeza? Certeza, mano. Absoluta? Sim, temos que fazer. Vamos lá então. E bem, Sérgio, o que é que eu irei apostar, mano? Eu estou toda hora a perder, meu. Ok. Ok. Oh, so close. Que? Olha. O gajo está a perder sozinho. O gajo derrubou-se a si próprio. Zorda, olha cá, Zorda, mete para o Walcott e golo. Está aí o primeiro gol. Bem jogado. É o cavalo minúsculo. Sim, vai. Ai. What the fuck? Ai! Fónix! Ai não, mano, para! Bem, por todos, bem, tenho gostado aqui dos melhores momentos, especial 5 anos. Já faz 5 anos que eu sou youtuber, que surgi youtuber, foi há 5 anos. E basicamente quero agradecer a todos a vocês têm sido espetaculares, a sério. O vosso carinho, o vosso apoio, tudo tem sido espetacular. O vosso apoio é fundamental para eu continuar a estar motivado e continuar a produzir vídeos, editar, etc. E basicamente é isso que alegra-me os dias, ver o feedback a crescer. E eu fico muito contente com isso e só tenho a agradecer todos a vocês.
Muito obrigado mesmo, predadores. Hashtag predadores, muito obrigado, vocês são os maiores. Então é isso, predadores. Deixem o vosso super like e, se possível, adicionem os favoritos, que isso ajuda muito mesmo. Partilhem com os vossos amigos para ver estes melhores momentos. E desde já, muito obrigado a todos. Sigam-nos nas redes sociais, estão todos aonde? Na descrição, para não perder nenhuma atualização, também para ficar aqui a par tudo. E inscrevam-se para pertencer à nossa família dos predadores, que é um espetáculo. Então é, muito obrigado por assistirem. Fiquem aí, até à próxima.